Olá pessoal, estamos aqui para agradecer a vocês pelo mais de 300 mil inscritos no canal Humorista do Sertão. É isso mesmo, galera. Muito obrigado a vocês que se inscreveram no canal Humorista do Sertão e nos ajudaram a chegar aos 300 mil inscritos. E pedir para você que não se inscreveu, que se inscreva também, deixe o like e um comentário no vídeo de hoje. Com certeza, gente. Vocês se inscrevam e quem não se inscreveu, que se inscreva, viu? Nós te agradecemos de coração. Muito obrigado, gente boa. Fica com Deus. Valeu, galera. Um abraço. Valeu, gente boa. Eita, tá alegria grande. Se eu lhe dei 20 mil reais para pagar 3.300, você tem que me botar 17.700. E se eu lhe dei 20 mil reais para pagar 3.300, você tem que me botar. É 17.700, 17.700, é 17.700. Eita, céu, foi chover, não foi, Antônio? Chovei, foi chuva boa. Chuva boa. Graças a Deus. É. Ô, seu Mané, vou perguntar uma coisa a você. Posso perguntar, seu Antônio, o que quiser. Seu Mané tá aqui para responder as coisas do jeito que você perguntar. Eu sou um homem inteligente, eu sou um homem muito sabido. Não tem pergunta nesse mundo para seu Mané não perguntar. Não, não responder, viu? Não, é uma perguntinha muito simples. Sim. É só, eu quero só saber de você se você já viu aquele homem da moto que veio pra cá. Hein? Aquele homem da moto, já viu ele que veio pra cá? O que comprou a minha moto? Sim, aquele mesmo. Aquele cabo de pato? Aquele mesmo. Aquele, seu Antônio, é um estelionatário, seu Antônio. E é? Não vi não, mas eu tô esperando ele, viu, seu Antônio? Na hora que ele passar nessa estrada, eu paro ele e ele vai ter que me dar o meu dinheiro de volta, viu, seu Antônio? E é, seu Mané? É. Ele passar... Seu Mané, ele passa, que aqui é estrada, né? É estrada. Seu Antônio, você tem certeza que ele passa? Que ele faz a dica, eu não saio desse banco esperando ele. Sim, já tô esperando. Já tô esperando. Ele passa, seu Mané, porque aqui é uma estrada, né? Quem sabe se ele não passa, né? É. Mas... Ah, seu Antônio! É ele, seu Antônio, olha! Seu Antônio! É ele mesmo! É ele, seu Antônio! Olha, tem uma coisa, viu, seu Antônio? Eu vou pegar minha espingarda e vou postarar ele ali. Ele volta, que essa estrada não tem saída pra ali não, viu, seu Antônio? Vou pegar agora. A mulher é a vez, seu Mané, você pegar ele. Venha logo, seu Mané. Vou postarar ele agora. Vou esperar aqui, né? Eu vou esperar aqui, seu Antônio. Vai esperar aí? Vem acordar eu. Vamos esperar, seu Antônio, vamos esperar. Vamos ele vai voltar. Ele vem, seu Mané. Eu vou até olhar aqui a cartucheira dela. Seu Mané, talvez ele nem venha. Talvez ele nem venha mais. Já vem, seu Antônio. Já vem. Tem um outro suando. Ih, seu Mané. A porra não vem. Seu Mané. Seu Antônio, você vai ver o que é. Seu Mané vai fazer. Mas tenha cuidado. Tenha cuidado, seu Mané. Pode ver. Seu Antônio, eu tô irado, seu Antônio. Pode ele ser. Calma, calma. Calma. Para. Assalto? Não, assalto não, viu? Assalto foi você quem assaltou eu naquele dia, viu? Comprou a minha moto. Agora você vai devolver o dinheiro da minha moto ou a minha moto. Vamos conversar ali. Vambora. É, vamos pra cá. Costa a moto ali, vamos. Pronto. Vai. Vai, o que está acontecendo? Eu vou dizer a você, rapaz. Você sabe o que fez, ainda pergunta o que está acontecendo. Vai resolver agora, né, seu Mané? É, vai. Seu Antônio. Olha. Explica aí. Senta aí. Vamos sentar, né? Calma. Senta aí, vamos resolver. Essa bicha está com bala? Não quero saber. Não quero saber. Olha. Eu vendi a moto a 2.300 naquele dia, não foi? Foi. Após o dinheiro que você me deu, é um dinheiro falso, viu? Sem valor, sem valor. Eu vou buscar ali pra você ver, você vai me dar o meu dinheiro de volta, viu? Falso? Olha é aí. Falso? Esse dinheiro eu recebi ali, eu tenho. Segura aqui, teu Antônio, esse pingado aí, viu? Não deixa ele ir embora, não. Ah, pois vem logo, seu Mané. Vem logo, calma. Porque comigo não tem quase ficar só, não. Anda, seu Mané! Chega! Olha aqui, olha. Olha, sujeito. Olha aqui, viu? O dinheiro que você me deu, seu Mané. Olha. Olha aí, ó. Todo sem valor, viu? Olha. Mas rapaz, tá aí sem valor. Não é verdade, seu Tom? Verdade, mano. Sem valor. Todo mundo. Mas isso? Esse dinheiro eu recebi lá em Antônio Martins. Recebeu aonde? Lá em Antônio Martins. Eu sou mouquinho, faliado. Lá em Antônio Martins. Sim, Antônio Martins. Foi? Antônio Martins. Mais um. Foi, rapaz. Rapaz, eu não quero saber onde você recebeu, não. Quero saber se você não me devolve o meu dinheiro. Mas se eu tô me demente com gato. Não, peraí. Cuidado. Eu vou pra aqui. Mas você vai devolver o dinheiro? Eu vou fazer um negócio. Esse cabo que eu recebi, esse dinheiro, eu vou lá na casa dele, que ele vai me pagar. Mas eu vou pagar você. Ah, não, você não sai daqui sem me pagar, não. Não, você não vem mais, não, meu. Eu tenho dinheiro aqui. Ah, isso mesmo, tem dinheiro. Ah, pois se você tem, me pague, mano. É. Deixa eu olhar. Foi 2.300. 2.300. Olha. Pronto. Ah.
vamos saber. Mas deixa essa olhar. Nota aqui é falsa. Seu Antônio, olha aqui, seu Antônio. É não, seu Antônio. É nota. Olha, seu Antônio, gato, escardado d'água quente, tem medo de água fria. Não, mas tá certo, mano. Tá certo. Olha. Eu vou olhar essa. Essa outra. Seu Antônio, olha aí, seu Antônio, olha. Pronto, é boa, seu Mané. Olha lá, pessoal. Eu recebi esse dinheiro de um carro, mano. Tá aqui, tá boa. Meu amigo, isso não é desconfiança, não. É cuidado, viu? Pronto. Pois é, pronto. Pronto, vou completar aqui. Tá bom, vou olhar só essas duas. É, você vai achar as duas. Aí tem 2.300 aí. E esse outro aqui eu vou levar lá no cabo que eu recebi. Pois leve e entrega ele, viu? Que dinheiro sem dinheiro falso é crime. Pronto, não, pode deixar. E se vier, você vier outra vez com esse dinheiro aqui, eu dou parte a você ao delegado Benedito Pinho. Não. Muito bem, muito bem. Tá aqui. Eu... E Benedito saiu daqui, ó. É brincadeira, seu Antônio. Ah, ia perder minha moto. Olha, eu tive um prejuízo nessa moto grande. Olha, naquele dia que eu saí daqui, os pneus estavam tudo, a camadinha cheia de cocô. Tinha mais de 30 cocô só nessa daqui. Botei a camadinha nova. O pneu estourou o dianteiro. Tem nada não. Eu ia sempre pego pela Polícia Federal. Com essa moto atrasada, mandei puxar no Detran. E a moto eu vou guardar aqui dentro. Guarde, Simone, guarde. Pronto. Meu amigo, eu não lhe garanti moto, não. Mas tá tudo em paz. Deu certo? Tá, deu certo. Semana tá tanto. Tá aí. Choveu aqui? Choveu bem. Mas, ei, rapaz, me desculpa aí. Não. A violência. Não, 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 porque aqui não. Mas vira essa estrada pra lá. Já tá tudo em paz. Tá virado, tá tudo em paz. Um final feliz, viu? Agora, eu achei bonita essa chaleira. É bonita essa chaleira. Eu comprei uma chaleira, um artesanato, uma mulher lá de Serrinha dos Pintos, Dona Zelita. Eu comprei a ela mesmo, Dona Zelita, lá de Serrinha dos Pintos. Serrinha dos Pintos, do sítiozinho lá. Oi. Rapaz, eu gosto de artesanato demais. Tu não quer me vender essa chaleira, não? Se der certo, eu vendo. Quanto? Hein? Quanto? Eu dou essa chaleira a você. Eu dou essa chaleira. Como você, mulher? Porque a tampa tá... A tampa não tá boa, não. Você quer comprar a chaleira mesmo? Compre. Ou se eu pensar era bom vender? Venda, seu mané. Tá, se você der pra ganhar alguma coisinha, venda. Eu dou por R$80. Eita. Não, R$80 tá caro. Pois digo, quanto você dá? Dona Zelita vende uma chaleira dessa a uns R$20. Mais ou menos. Eu dou R$10 nela. Não, aí você quer me matar. Eu não sou neto bolão, não, pra comprar uma coisa por 50 e dar por 10, não. Rapaz. Mas faça o negócio aí. Digo quanto dá nela, digo. Eu dou R$20 nela. R$20. No dinheiro. Quer dar 50? Não, R$20. Tá contado o dinheiro aqui e o dinheiro não é falso, não. O dinheiro não é falso, não. Deu 50 que vale. Ó, não é falso, não. R$20. R$20. Na chaleira. Me dê 30. Mas, rapaz. Você tem? Eu vou dar 25. Pois tá bom, tá bom, tá bom. 25. Tá bom. Tá bom? Tá bom? Tá bom. Resolvimos o problema da moto. E tudo. Tá vendo? Você tem onde levar? Tem. Eu boto aqui dentro dessa bolsa. Bota aí dentro da bolsa e pode levar. Isso aqui é um bornó. Chama bornó. É. Aí você. Desculpa aí a violência do seu mané, viu? Não, não. Primeiro. Resolvemos. Eu tô com medo dessa bicha. Com esse não, problema. Mas ela tá pro lado do filho. Ah. Pois é. Muito obrigado. Obrigado a você. E, seu obrigado Mané, também, como é o nome do senhor? Seu Antônio. Seu Antônio, eu não me lembro mais o nome. E o nome dele é seu Mané. É seu Mané. Seu Mané, seu nome é Carrapeta. Carrapeta. É. Ah, pois o nome é Giliar. É Giliar? É. Pois é, Giliar. Desculpa pronto, aí. E agora tá tudo resolvido. Comprei um capacete, ó. Novo. Eita! Tá bom. Deu certo. Tá bom. Eu vou lá, pois é. Olha lá. Agora não tá pegando, não. Tá pegando só o tranco. Pois então, pode de cabeça baixa, a gente ela, que ela é sua, não é minha mais não. Pronto. Você viu aí, seu Antônio? Bem que ele ainda voltou. Que homem bom, seu Antônio. Agora aí, homem. Agora viu, você lascou ele? Eu matei ele. Você tem sorte demais. Eu tenho sorte demais, seu Antônio. Eu toda vida eu dizia, um dia eu resolvi esse negócio. Um dia é da caça e outro é do caçador. No dia que ele voltar agora, ele me paga. Pagou tudo e vendi mais a chaleira. Foi eu comprei por R$10, vendi por 25, ganhei 15 na chaleira. E recebi o dinheiro da moto. E foi no dinheiro. Foi no dinheiro. Ah, seu Antônio! Cadê o dinheiro, seu Antônio? Você não guardou o dinheiro, não? Seu Antônio, por caridade, seu Antônio, morri de novo, seu Antônio. Agora lascou-se tudo mesmo, seu Antônio. Eu vendi a chaleira, ele e o dinheiro da moto foi dentro da chaleira, seu Antônio. Seu Mané, você não tem juízo, não. Ô, rato velho, você não viu, rato velho, meu Deus, agora o que é que eu vou fazer? E
Seu Mané, eu pensei que você tinha tirado o dinheiro de dentro da chaleira. Ah, pois agora, seu Mané, eu acho que ele não vem aqui mais nunca.